Olá, eu sou a Renunes. Estou aqui hoje para falar com vocês sobre o quê? Sobre como você vai fazer para conquistar os seus objetivos usando os seus valores inegociáveis. Tudo bem? Como vocês estão? Primeiro, eu quero agradecer muito porque conquistamos 80 mil inscritos no canal. E hoje eu tô que eu sou pura gratidão. E por que que eu tô aqui, né? Para a gente celebrar junto? Ó, tô de branco, tô de brincos. Tô feliz da vida. E eu tô aqui para celebrar com vocês, né? Em contrapartida desse momento tão especial da minha vida, 80 mil seguidores, o que que eu preparei? Um baita conteúdo transformador, ok? Então, o combinado vai ser o seguinte: esse vídeo eu preparei com muito amor, muito foco. Finalizamos essa parte que eu vou explicar, a gente entra no bate-papo e a gente vai conversar muito, ok? Então, vamos lá. Preparados? Vai ser incrível. Me dão um ok aqui, está tudo bem. Juliana, já vou deixar um beijo. Muito obrigada, Juliana, Vanessa, todo mundo que está aqui. Vamos lá? Eu peço para vocês me darem um ok se está tudo funcionando. E ó, se você chegou depois, se você não estava aqui no começo da live, se você não é inscrito no canal, o que que eu vou pedir? Inscreva-se já. Hoje, esse material que eu preparei tá, ó, nota 1000. Então, vamos lá. Bom, gente, hoje eu quero falar, começar essa live falando o seguinte: como eu cheguei aos 80 mil, como eu saí do zero, como eu faço para realizar os meus sonhos? Existe uma fórmula de bolo? É claro que não, mas existem caminhos, maneiras e dicas que todo mundo podem e devem seguir para alcançar os objetivos, tá? Nada é aleatório. Nada, a gente sai, acorda, bom dia, acho que amanhã eu vou conseguir conquistar os meus sonhos. A gente sai fazendo e as coisas acontecem. A vida não é assim. Então, eu separei hoje cinco valores inegociáveis, que eu tenho cinco, para falar para vocês. E a minha primeira sugestão é a seguinte: conforme eu for falando os meus, eu sugiro que você anote os seus. Se você quiser usar o meu como inspiração, fique à vontade, ficarei muito feliz. Você comenta aqui se é um valor seu ou não. E aí eu vou falando sobre isso e eu quero saber os de vocês, ok? Então, o que que seriam esses valores inegociáveis? São algumas palavras que eu não abro mão na minha vida. Então, se a pessoa falar, te dou US$ 1 milhão se você fizer tal coisa, eu falo, não, obrigado, eu tenho os meus valores. E aí, para poder conquistar os meus sonhos, chegar onde eu cheguei nesses 80 mil tão sonhados, e poder colocar as metas, que eu falei, ó, meu sonho é 80 mil até o carnaval. Ó, praticamente aí 15 dias antes eu consegui cumprir minha meta, meu sonho. Como a gente faz para conseguir isso? Como que a gente faz para uma fase tão difícil mundial a gente falar, não, eu vou conseguir realizar, não quero que as coisas me abalem. Ou quando abalar, ou quando alguma coisa mais complicada acontecer, a gente respira fundo, como eu digo sempre, a gente alonga e a gente segue atrás dos nossos sonhos. Então, como que a gente vai fazer isso? Bom, primeiro valor inegociável que eu tenho, que eu desenvolvi, tá, gente? Porque eu não senti isso antes. Isso é uma coisa muito nova na minha vida, é a resiliência. Quem vive a resiliência à flor da pele? Quem aí também gosta muito de pensar na resiliência como um grande aliado? Comenta aqui. Resiliência, né? Por que resiliência? Porque, gente, eu era uma pessoa antigamente que eu me abalava muito fácil e muito rápido. O que significa isso? Então, há 10 anos, né, atrás, 2011, eu comecei um blog de moda onde eu sonhava, né, ainda era um blog de moda, era uma coisa muito nova, a gente não imaginava a proporção que tomaria, mas internet, tudo que estava acontecendo, Instagram tinha acabado de começar, Facebook já tinha algum tempo, blog, falei, nossa, eu quero. Eu sempre fui muito esforçada, eu fui estudar moda e montei o meu blog. E montei o meu blog e montei meu Instagram de moda. Eis que, de tanto ouvir, nossa, você não tá muito velha para isso? Nossa, você não tem corpo de modelo, você é muito gorda. Não, você é muito desengonçada, você não é fotogênica. De tanto escutar essas coisas, ah, não, isso daí é coisa para rica, né? Não é para qualquer um. Você é advogada. De tanto escutar essas críticas, eu desisti. E eu olho para trás, às vezes eu vejo as meninas que começaram comigo, o tamanho que elas estão, e eu penso, faltou resiliência. Com certeza, não seria sobre moda que eu falaria hoje. Mas se eu tivesse acreditado mais em mim, eu teria continuado no caminho e me encontrado mais rápido. Isso é uma coisa que eu acredito. A resiliência, o que que ela faz com a gente? Ela faz nos manter no foco. Eu fiquei tão desestimulada, eu fiquei ouvindo tanta coisa,
sabe? Que eu não tinha jeito para coisa, que o que eu produzia não era legal, que aquilo foi me afundando. E hoje eu vejo, gente, o quanto é importante a gente acreditar na gente mesmo. E a resiliência nos dá muito isso. Um dia você toma uma cacetada, modo de dizer, né? Uma coisa, houve alguma coisa que não é legal, as coisas não acontecem do seu jeito, é a força e a cabeça de você no outro dia acordar e falar: vou tentar de novo, eu acredito em mim. Né? Eu falo, claro, a gente não pode ter teimosia. Teimosia é muito diferente de resiliência. Mas hoje, depois de tudo que aconteceu na minha vida, de tantos nãos que eu recebi e por ter desistido tantas vezes, eu falo: tenha resiliência. Resiliência é muito importante. Então, palavra número um que eu quero passar para vocês: resiliência, tá? Resiliência mudou a minha vida. A palavra número dois que eu marquei aqui é o seguinte: intenção. Gente, quando eu descobri que a gente precisava colocar intenção em tudo que a gente faz, a minha vida também mudou. E agora eu quero falar dessa palavra intenção de uma maneira muito especial e importante. Hoje, intenção para mim também é um valor inegociável. Então, o que que seria isso? Vamos supor que eu terminei aqui a live, eu vou cozinhar arroz. Se eu vou cozinhar arroz, o que que eu vou pensar? Qual a minha intenção? Que esse arroz fique uma delícia, que ele seja saudável, que ele fique gostoso, que quem for comer, coma bem. Então, eu vou colocar a minha melhor intenção nesse arroz. Eu dei o exemplo do arroz, mas isso serve para tudo, gente, para tudo. Tudo que vocês forem fazer na sua vida, coloque sua melhor intenção. Então, se eu me arrumei para estar aqui à noite com vocês, se eu me preparei, não adianta eu chegar sem olhar nada. Por mais que eu sei que eu tenho conhecimento, porque eu leio muito, eu amo tudo que eu faço, eu amo os assuntos que eu trago aqui, eu nunca, jamais vou chegar aqui despreparada para falar com vocês, porque eu não acho justo eu tirar o tempo de vocês. Então, quando eu abro uma live aqui, quando eu marco uma live no canal, eu coloco a minha intenção de trazer o meu melhor, minha intenção de mudar a vida de alguém. Eu sempre falo: o meu sonho é que vocês que estão aqui, quando vocês terminem a live, falam: nossa, aquela coisinha que a Renata falou já me ajudou. Aquela diquinha já foi o suficiente. Quando eu recebo, então, feedback que vidas estão sendo transformadas, que juntos a gente, né, a gente está se conectando, a gente está conseguindo evoluir, isso mexe muito comigo. Por quê? Porque eu coloco intenção. Então, gente, depois que eu comecei a pensar nisso, tudo que eu vou fazer eu faço melhor. Então, se eu vou arrumar minha cama de manhã, antes eu era uma pessoa que eu acordava, eu falava: ah, deixa a cama aí, depois eu arrumo, no decorrer do dia, se tiver um tempinho, eu arrumo. Quando eu passei a trabalhar em home office e as coisas mudaram esse ano, eu falei: peraí, intenção em tudo. Então, eu acordo de manhã, faço minhas coisas, a hora que o Tata vai pro trabalho, eu volto no quarto, arrumo a cama, deixo o quarto arrumadíssimo, toma tudo um ar, sabe? Hoje eu acendi um incenso, deixei minha energia lá, pra quê? Pra gente sempre estar tá feliz. Então, quando eu vou cuidar da minha plantinha, sempre colocando intenção. Até na hora de lavar uma roupa, sabe? Uma louça, coloque sua intenção. Gente, isso é muito importante. Já vou agradecer todo mundo, já a gente vai bater um papo. Segue aqui comigo no foco, ok? Daqui a pouco eu vou responder pergunta e ler que eu tô empolgadíssima com os comentários. Bom, intenção. Quero saber se você está fazendo sentido, hein? Primeiro valor negociável, primeira palavra que eu trouxe: resiliência. Segunda, intenção. Terceira, constância. Gente, constância é importante em tudo na nossa vida. Mas aí, o que é essa constância? Imagina assim: eu quero, sei lá, emagrecer, ou eu quero cuidar da minha saúde, ou eu quero começar a correr, ou eu quero começar um novo trabalho. Primeiro dia a gente acorda super animada, feliz, que o despertador tocou. Segundo dia, legal, mas já não tá tão legal. Terceiro, no quarto, no quinto você já não vai mais, né? Por quê? Porque você não focou na constância. Isso era uma coisa que, junto com a resiliência, a gente me pegava muito no passado. Eu me empolgava no primeiro dia, no segundo, daqui a pouco eu já ia deixar pra lá. E até quando eu comecei a estudar Ayurveda, gente, eu tô muito apaixonada por Ayurveda, eu tô estudando muito, recomendo, viu? Quem tiver interesse, vá atrás, a gente pode falar disso em alguma outra live. Por ser vata, né, essa coisa do vento, eu entendi por que eu desistia muitas vezes das coisas. Quantos cursos eu comecei e larguei, quantas coisas, né, livros eu li um pouquinho e largava, por quê? Porque essa coisa do vento, né, de mudar de repente de coisa e largar pela metade. E aí, isso me fazia mal, porque tem gente que faz esse tipo de coisa, gente, que nem eu já ouvi gente falar assim: ah, eu só leio o livro até onde ele me fez bem, depois que eu percebi, não tô mais afim, eu desencano. Só que isso é uma coisa que me faz mal. Abandonar as coisas pela metade, ou começar e não terminar, me faz mal. É, eu preciso da sensação de:
Ai, finalizei, ai, dever cumprido, eu amo isso. E aí eu descobri a constância. Então, o que é a constância? Tudo que eu trago de novo para minha vida, eu tento adequar de alguma maneira. Então, que nem agora, eu comecei a fazer um treinamento funcional pelas manhãs, 2 vezes na semana, às 7 da manhã. Então, eu tenho que acordar às 6. Para eu conseguir fazer isso, gente, eu tive que mudar toda a minha agenda. Então, por exemplo, a gente entrou em live agora, eu já jantei. Então, 8 da noite eu jantei. Antigamente eu vinha, fazia vídeo para vocês, batia papo, ficava respondendo mensagem, ia comer tipo 11 da noite. Eu não posso fazer isso se amanhã eu quero estar às 6 da manhã bem feliz, em pé, sabe, animada para produzir. Então, o que acontece? A constância de organizar os hábitos, de organizar a rotina, está transformando a minha vida de uma maneira positiva. E a gente só consegue realizar se a gente faz isso. Então, por exemplo, durante esses 3 anos que eu tô aqui com o canal, a minha empresa, minha principal empresa, minha principal fonte de renda é o canal. Então, vocês imaginam, se eu resolver postar de vez em quando, tá aqui de vez em quando, ah, essa semana eu não tô afim, tô com preguiça, não vai pra frente. Quantas vezes aconteceu alguma coisa pessoal, algum problema pessoal, um caso de doença, perda de alguém que a gente ama? Muitas coisas aconteceram nesses 3 anos. Uma época eu quase me separei do Tatá. A gente entrou numa crise assim, absurda. E eu não tinha tanta intimidade com vocês, era começo do canal. Então o que que eu fazia? Engole o choro e vai gravar. E passe o seu melhor. Por quê? Porque eu entendi a importância da constância. Então, para as coisas darem certo na nossa vida, qualquer que seja, tem que ter constância. E constância não é uma vez na semana, uma vez no mês, não. É sempre estar lá, ó, acordar e dormir, acreditando no seu sonho. E é isso que eu faço. Constância, gente, parece assim, ai, coisa boba. Não é. Você pode ter, às vezes, tudo. Você pode ser a pessoa mais inteligente do mundo. Se você não tem constância, não aplica o seu conhecimento, as coisas não dão certo. Ó, eu vou falar, depois eu vou vir com as dicas, tá? De como melhorar. Somente as perguntas. Tô vendo o João Pedro, eu vou explicar, tá bom? Vão deixando as perguntas que já já eu volto. Eu vou falar as minhas primeiro. Então, ó, vamos focar aqui. Vamos para mais uma palavra que eu anotei, que é a quarta palavra. Minimalismo. Por que que hoje o minimalismo é um valor para mim inegociável? Porque, gente, depois que eu coloquei o minimalismo na minha vida, as coisas mudaram. Quando eu falo as coisas, são todas as coisas, vocês não têm noção. É, para vocês terem uma ideia, minha casa, nossa casa, né? Eu vi que o Tatá tá aqui, escreveu que tá trabalhando. Nossa casa hoje. Todo mundo que entra aqui, bom, muitos de vocês entram aqui com a gente, porque quando a gente faz vídeo, mostra, stories, vocês estão aqui com a gente. Todo mundo que entra e fala, nossa, como aqui é confortável. Uma coisa que eu tinha em mente é que eu queria uma casa que abraçasse. E eu sentia que casa com muita coisa, coisa muito chique, ou uns móveis muito assim, não me abraçavam. Eu queria uma coisa confortável, fácil de limpar. Tudo isso tem a ver com minimalismo. A gente não tem eletrodoméstico. É, chique do ano, TVs, nada, mas o pouco que a gente tem nos abraça. E isso são coisas que eu, atitudes que eu tomei para minha vida completa. Então, hoje, né, por exemplo, minimalismo me trouxe o quê? Um amor às plantinhas agora. Eu tô muito conectada com a natureza, até por conta do Ayurveda. Nós temos 3 plantinhas no momento em casa. Eu não preciso ter milhões, eu não preciso ter coleções, eu não, três, uma plantada na terra. Uma que eu sempre troco, né? Que é bonita, que tá aqui, que me faz bem olhar, e uma pimentinha. Então, eu não preciso ter um mundo, sabe? A gente não precisa ter mundos e fundos para ser feliz. Hoje, o que eu gosto de uma parede limpa, eu gosto de uma casa organizada, isso me faz bem. Eu expliquei da casa, mas isso eu aplico em todas as áreas da minha vida. Então, por exemplo, eu penso assim, ó, vamos supor que hoje a gente precisasse mudar por algum motivo. Eu conseguiria mudar com uma mala? Conseguiria. Hoje, se eu precisasse. Sei lá, mudar de trabalho de uma hora para outra. Eu conseguiria, com o meu computador, começar uma empresa nova? Conseguiria, foi o que eu fiz. Então a gente vai eliminando o que não faz bem. Pessoas tóxicas, pessoas que me faziam mal no passado, que eu ficava perdendo tempo. Compromissos. Gente, eu já fumei, sabe? Coisas que me faziam tão mal que eu falo, por que que eu fazia aquilo? Ou então começar um curso que. Sabe, não tava me levando a lugar nenhum só porque os outros faziam e eu ficava lá naquela aula insuportável. Então, como é importante a gente usar o minimalismo para tudo e principalmente para a gente enriquecer de verdade. Eu quero trazer agora essa observação, gente, porque é o seguinte: hoje eu entendo o quanto é importante, tá, nós sermos ricos. Quando eu falo rico, rico na palavra, rico de saúde, rico de dinheiro.
rico de pessoas que a gente ama, rico de família, riqueza, em enriquecer, no termo mais nobre da palavra. Ricos em cultura, ricos em experiência, rico no que faz bem. E eu incluo também o dinheiro financeiro. Por quê? Porque se você está com um problema de saúde, se você, alguém que você ama precisa de alguma coisa, quando a gente tem dinheiro, a gente tem mais facilidade para resolver. A gente tem menos dor de cabeça. Então, o dinheiro é, sim, importante, sabe? E a gente conquista o dinheiro com o nosso tempo, com o nosso esforço, com a nossa inteligência. A gente deixa de fazer, muitas vezes, o que a gente ama para trabalhar. Então, a gente tem que valorizar. E antes, eu tratava o dinheiro assim. E aí, lembre-se, dinheiro na mão é vendaval, né? Dinheiro na carteira vai embora, a gente nem vê, na conta corrente também. Então, invista o seu dinheiro. Isso também, o que trouxe para mim essa consciência foi o minimalismo. Antes eu achava assim, não, quem pensa em ter dinheiro nananã, é consumista, capitalista selvagem, imagina. Hoje não, hoje eu penso que é pessoa organizada, é pessoa que se ama e que cuida de quem ama, tá? Então o minimalismo também traz isso pra gente. A gente coloca a importância das coisas em cada lugar, né? Não é ter dinheiro para mostrar para os outros, é ter dinheiro para ter segurança. Isso é o mais importante. Aí, vai, Bianca, já li aqui, ó, meu coraçãozinho tá aqui, já vou falar com vocês. E aí, gente, depois do minimalismo, vem a grande palavra dessa noite, tá? A grande palavra fica aqui, porque ainda tem muito vídeo pela frente, mas essa palavra é a mais especial. É a palavra que caiu no desuso, é a palavra que virou, não em desuso, aliás, caiu num super uso, as pessoas acreditam que usaram demais e ela se perdeu, mas eu tenho que falar essa palavra porque nenhuma substitui, que é a gratidão. Eu quero saber de vocês, quem já sentiu o efeito da gratidão real? Esquece o preconceito que você tem com essa palavra, esquece a forma como ela é usada. Vamos pensar na gratidão, no termo mais lindo do mundo, que vem ser grato, de praticar a gratidão, de agradecer, de olhar e falar muito obrigado por ter acontecido tal coisa. Gente, como eu sou grata de viver esse momento com vocês aqui, de 80 mil pessoas. Vocês não têm ideia do que eu sinto hoje aqui. E assim, a gente não está falando de comida, a gente não está falando de bebida, a gente está falando de palavras, de tempo, de vocês estarem aqui comigo, do tanto que eu me dedico para vocês, essa troca que a gente faz. A gente está falando, para mim, dos valores mais importantes da minha vida que eu trago para vocês. E que eu sinto que vocês também trazem para mim, que eu aprendo muito com vocês. E isso, para mim, eu preciso falar da gratidão. Então, gente, eu tenho um calendário aqui em casa que todos os dias, ou quase todos os dias, nem sempre lembro, mas ele fica aqui, ele é meu, como chama, meu pad, né? É que ele fica lá, tá lá no meu escritório, mas é o meu mouse pad, ele é um calendário. E todos os dias eu escrevo uma palavra, né? Que seja o que eu sou agradecida num dia. É claro que hoje são esses 80 mil. Então, um dia eu consigo cuidar mais da saúde, um dia que eu tomo mais água, um dia que eu vejo minha mãe, um dia que meu pai e minha mãe estão bem, sabe, uma notícia boa. Todos os dias eu prezo por agradecer alguma coisa. E naquele dia mais difícil, aquele dia mais complicado, aquele dia que você está com dor de cabeça, aquele dia que você não está bem, que vem uma conta, que às vezes a conta não fecha e perde um cliente, nesse momento é o momento que a gente mais precisa procurar fuçar em coisa boa. Sabe, gente? Por que eu acho tão importante ter esse calendário da gratidão, esse caderninho, enfim, né? Do jeito que você preferir fazer, mas para você lembrar do que você é grato. Porque naquela hora que dá vontade de xingar, naquela hora que dá vontade de largar tudo, naquela hora que dá vontade de mandar para aquele lugar, é ali, nesse caderninho, nessa coisa de gratidão que a gente tem que se apegar para a gente ter força para continuar. Então, a gratidão, ela tem que estar com a gente todo santo dia. Não é só quando a gente tem uma conquista como eu tive hoje, mas no dia que, por exemplo, o mês que não foi legal, o mês que não teve crescimento, um vídeo que eu vou lá e me esforço muito para ser bom e ele vai mal, ele flopa, ou naquele dia que eu recebo uma crítica dura, ou aquele dia que eu perco um cliente, porque, gente, todo mundo passa por isso, ou o dia que a gente sabe que alguém que a gente ama está com Covid. Até nesses momentos a gente precisa procurar, de alguma maneira, alguma coisa para ser grato, para a gente ter força para seguir. E isso a gente consegue como? Exercitando. Então tenham, né, eu tenho esse calendário, eu peguei um calendário, gente, normal, e é um calendário de todo dia, tem um espacinho lá, eu escrevo uma palavra boa para me lembrar, porque que naquele dia eu tenho motivo para agradecer, e a gente sempre tem. Nem que seja
a comida que a gente comeu, nem que seja a água limpa que a gente tem para beber. A gente sempre tem um motivo para agradecer, tá? E quando a gente não tem, a gente inventa. Eu tenho uma regra com o Tatá aqui em casa, da gente dar abraços de 10 segundos. Vocês já ouviram falar sobre isso? Eu ouvi que tem que ser 20, a gente faz de 10. Se você não tá bem, se você não tá legal, se você tá se sentindo carente, encontra com alguém que você gosta. Agora tem que tomar cuidado, né, por conta do Covid, mas de repente alguém que tá na tua casa. Abraça alguém que você ama por 10 segundos. E se fala pra pessoa, me dá um abraço de 10 segundos. Gente, vocês não têm noção de como isso faz bem. Isso desencadeia uma série de reações químicas na nossa mente. Então, às vezes eu quero agradecer por alguma coisa boa que aconteceu, eu falo, Tatá, me dá um abraço de 10 segundos e a gente conta esses 10 segundos abraçados. Sabe, pele com pele? Ou então, se tá uma coisa muito difícil, eu falo, me dá um abraço de 10 segundos. Vocês não têm ideia de como a nossa energia sobe nesse abraço de 10 segundos. Então, faça isso. Sabe, qualquer coisa, se não tiver ninguém, faça você com você mesma, mas para esses 10 segundos para sentir a pele, para sentir a energia. Isso é muito importante. Então, gente, eu trouxe, ó, essas 5 palavras que são valores inegociáveis, e eu sei que são palavras que me trouxeram até esse momento de agradecer 80 mil seguidores. Hoje é um dia que eu nem me dou o direito de pedir, hoje eu só quero agradecer, então, hoje eu tô aqui para vocês, e com toda a minha emoção, para conversar, para entregar o meu melhor, e praticar a minha melhor gratidão, somada a todos esses valores que eu passei para vocês, ok? Então, nesse momento, eu quero muito agradecer para quem assistiu o vídeo até aqui. Fiquem aqui. Eu vou agradecer, só vou me despedir de quem tá assistindo gravado, tá? De quem tá assistindo depois. Quem tá na live, fica. Porque agora, ó, nesse minuto 21 e 48, vai encerrar para quem vai assistir o gravado. E agora a gente vai bater o papo aqui, eu quero ajudar vocês. Então, inscrevam-se no canal, participem das próximas lives, eu sempre trago conteúdo novo e amo vocês.